Mas
Melhor volta do Daniel Serra.
Jean, um piloto, evidentemente, luta por objetivos, ele tem metas na sua carreira, né? E você, ao chegar na Stock Car, óbvio que você pensava em vencer uma corrida. Depois que aconteceu, como é que passa tudo isso na sua cabeça? Ah, o momento perfeito, exatamente como eu imaginava. De fora, parece a corrida relativamente tranquila, mas lá dentro a gente sabe que é duro, especialmente aquele momento, aquelas últimas 10 voltas sozinho ali. Começa a ouvir um monte de barulho no motor, no pneu, acha que quebrou, já começa a entrar umas paranoias, mas deu tudo certo, tava ótimo. E o que eu falei agora há pouco, eu acredito muito. A gente tem que aproveitar cada momento, porque a gente não sabe quanto vai durar. E a gente só sabe que não é para sempre, né? Então, realmente, aproveitar o momento, aproveitar a vitória. Não tem essa de comemorar pouco, não. A gente tem que valorizar ao máximo. E quem sabe, mais uma aí no horizonte. A gente sabe que a Stock é uma categoria que tem caras que estão muito estabelecidos, né? Tem caras que estão aí mais de 20 anos andando em alto nível. Tem pilotos que vieram de Fórmula 1 e tudo mais. Qual é o significado para você, com a idade que você está, com o tempo de categoria que você tem, de vencer esses caras? Ah, é um grid espetacular, um dos mais competitivos do mundo. Tem caras aí que eu me inspiro faz muito, muito tempo. Então, sempre aprendendo deles, né? É claro que para a geração mais nova, é normal ser um pouco mais agressivo, é normal tentar se estabelecer na categoria. Mas é importante saber que eu tenho respeito máximo por todos esses caras. Eu quero o bem de todo mundo, eu quero aprender, quero crescer aqui nessa categoria. E hoje a gente foi muito feliz no nosso resultado, mas a gente não faz nada sozinho. Então, minha equipe, o pessoal que não mede esforços em nenhum momento, dentro e fora da pista, muito obrigado a eles. Agora, a gente teve uma situação aqui que é o seguinte, né? Nosso pódio New Kids on the Track, né? O primeiro pódio sub-25, talvez até um pódio sub-23 na categoria, né? E o Zezinho falou isso também, o Felipe falou isso. Vocês se conhecem desde que vocês eram mirins no kart, né? Como é que é você ver essa trajetória conjunta sendo consagrada no mesmo dia? Ah, eu lembro da gente correndo junto, né? Disputando roda a roda literalmente na Cadete em 2012. Cara, é muito legal ver, porque são dois irmãos, caras que eu admiro há muito tempo. Por um tempo, né, o período que eu fiquei na Europa, eles ficaram competindo por aqui, a gente se desencontrou. Mas nos encontramos de novo aqui na Stock e muito feliz. Eu sei que o Felipe tá brigando pelo campeonato, o Zezinho tá fazendo um baita ano de estreia. É legal ver que a gente compartilha desses momentos e que daqui um tempo, quem sabe a gente não briga os três pelo título juntos. Bom, agora veio a primeira vitória, né? O que que muda? Qual o próximo objetivo? Como é que você pensa a sua carreira dentro da categoria a partir de agora? Acho que da mesma forma, continuar tentando melhorar cada dia, melhorar como pessoa, mais do que tudo, porque eu acho que a melhoria dentro da pista, ela começa fora dela. Então, seguir aprendendo, claro que o nosso objetivo final é ser campeão dessa categoria um dia. Difícil vir esse ano, né? A gente não começou o ano muito bem, mas é uma escada. E o importante é ir recolhendo esses tijolinhos para montar a casa no final do dia. Pódio da Corrida Sprint. O aplauso do Felipe, 130 pontos de 137 possíveis no fim de semana. Como é que você avalia essa etapa? É algo perfeito, né? Acho que para ser mais perfeito que isso, só fazendo a pole a vitória da Corrida 1. Mas o que a gente fez nesse final de semana foi realmente algo incrível, o carro estava perfeito. Fiquei extremamente contente, tanto com a evolução do time ao longo do final de semana, mas também com a minha. Foi uma pista que eu estava sofrendo um pouco também, e ao longo do final de semana a gente foi evoluindo ali a parte de guiada, foi evoluindo o carro também, a gente conseguiu casar muito bem. Na corrida de ontem a gente descobriu que tinha um carro, uma peça quebrada dentro do carro, e hoje a gente conseguiu arrumar e o carro estava melhor ainda do que ontem. Então estou feliz demais de estar tá podendo fazer isso e trazer esses dois pódios no mesmo final de semana. E mais vivo do que nunca na briga pelo título. Ah, com certeza, acho que a gente nunca deixou de estar. E agora, depois desse final de semana, foi incrível. E a gente ainda tem luta para conseguir mais pontos aí que foram deixados para trás. Maravilha, e esse pódio teve um sabor especial para você, né? Um sabor familiar. Descreve para a gente qual é essa sensação. Ah, foi incrível, né? O Vitor foi o responsável por eu iniciar no automobilismo. E a gente chegar agora na maior categoria do automobilismo brasileiro e poder dividir um pódio de uma corrida principal. Ele que esse ano está sofrendo, ele está numa equipe que, né, realmente não é uma equipe de ponta, e mesmo assim a equipe está trabalhando mega bem, está conseguindo entregar um carro para ele poder fazer o que ele está fazendo, e ele também é um piloto incrível, então a gente está dividindo isso, é maravilhoso. E foi uma semana muito difícil para a gente. No começo da semana, nossa avó acabou falecendo, então
Tenho certeza que esse pódio foi parte dela, ela que fez a gente conseguir dar força pra gente conseguir fazer isso. Coincidentemente, na semana do Dia do Irmão, né? Como é que você enxerga esse fato de que vocês dois começaram também no kart, vocês dois foram campeões da divisão de acesso, né? Como é que você enxerga vocês dois estarem hoje aqui performando bem na maior categoria do Brasil? Ah, pra mim, a gente sempre teve performances boas, então a gente conseguiu agora chegar nessa categoria e mostrar isso pra todo mundo, mostrar que a gente tem pra oferecer, né? O Victor fez uma carreira incrível lá fora, teve que voltar por questão de budget, e aqui no Brasil sempre acelerou muito, sempre brigou por título nas categorias que ele participava, então ele merece tudo isso que ele está vivendo, e eu não vejo a hora da gente poder agora dividir um título junto. Vivo, Felipe Batista! Parabéns, pilotos, parabéns, equipes, parabéns...